Shalom a todos. Estamos agora em Tu Bishvat e Rosh Hashanah Leilanot. A gente sabe, de acordo do Maasrot, para saber qual é o ano especial de cada árvore e árvore, isso se chama Rosh Hashanah Leilanot. É como se fosse um nascimento. Um nascimento que acontece dentro de cada árvore e árvore. Verdade, se a gente olhar sobre as árvores, não tem frutos agora. Tem somente pequenas flores que estão saindo. Ou qual a mensagem? Por que a gente agora está celebrando, a gente está comemorando esse Rosh Hashanah Leilanot agora? Poderia ser mais tarde. Só a primeira a flor está começando agora a sair. Então, qual é o ponto aqui? Então, ouvi uma história sobre uma pessoa que ele tinha um costume, um bom costume, que quando sempre ele andava com dólar no bolso, sempre se preparava antes da reza, ia para o gabai, dava tzedakah e começava a reza. Sempre tinha $1 no bolso para poder dar tzedakah antes da reza. Isso é o costume dele. Um dia, o gabai vai até ele para receber o dólar dele antes da reza. Ele coloca a mão no bolso. Está vendo? Não tem nada. Nada. Vazio. Ah, o que eu vou fazer? Começa a procurar. De repente, ele está vendo que tem uma coisa um pouco dura. Ele tira do bolso uma moeda. Ah, mas essa moeda era moeda de chocolate. Moeda de chocolate vai colocar na culpa de cá. Então ele queria falar para o gabai: deixa na próxima, o que eu posso fazer? Eu não tenho. O gabai falou: se isso que você tem, o que você tem, coloca. Não importa. Se uma moeda verdadeira, moeda de chocolate, coloca na culpa de cá. Ele colocou. Depois de alguns dias, aconteceu uma coisa incrível, que na mesma sinagoga tinha uma pessoa idosa que tinha diabetes. E aí aconteceu para ele uma crise, ele caiu, precisava de açúcar. Todo mundo começou a procurar açúcar em todos os lugares e não acharam na sinagoga açúcar. Estava em perigo de vida. No último momento, o gabai se lembrou que dentro da caixa dele, com todo o dinheiro, tem uma moeda de chocolate. Tirou a moeda de chocolate e deu para ele comer. E assim salvou a vida dele. Isso que a gente precisa saber. Que qualquer coisa pequena, a gente acha, não precisa. Eu tenho um momento. Agora eu vou fazer teilim. Nem não tenho tempo para dois psukim. Qualquer coisa pequena está valendo. Se isso, uma coisa, um avanço, um início de uma coisa, sempre está valendo. Isso que a gente aprende da árvore. A árvore está escrito com Adam, o ser humano é como uma árvore. Qualquer coisa que ele faz, uma flor pequena, qualquer coisa que ele faz, isso que está valendo. Isso que a gente pode aprender da mensagem dessa festa, desse dia tão especial de Tu Bishvat.